Amor! Por que você tá nesse telefone chato ao invés de relaxando aqui comigo? Já tô indo, Flavinha. Você sabe que eu fico tenso quando eu tento relaxar, né? Aproveita que a pousada tá vazia e só tem a gente aqui. Ô, Flavinha! Flavinha, isso aqui... Ô, Flavinha, coloca isso, Flavinha. Isso aqui é pousada de família. Eu, hein? É, fala, pessoal do ponto. Sou eu, Noia. Tô tranquilão aqui na pousada. Ó, só um adendo, tá bom? Pra não desfalcar as entregas aí, eu mandei meu primo, feioso, que tá precisando de uma grana, ficar no meu lugar. Ele é gente boa, relaxa. E aí, Bambino? Salve. Chegou em boa hora, viu? Hoje tem uma entrega programada pra um cliente que é cheio de presepada. Você pode quebrar essa pra mim? Eu quebro nem que seja no Super Filho, Joe. É, aqui é aqui, né, de caixa d'água. Ridículo. Eu? O que que eu fiz pra você? Nos últimos 10 segundos, nada. Agora, aqui, ó, acabei de tomar uma multa. As ruas tudo esburacadas, os caras querem que a gente dirija direito. Deixa eu ver. Aqui. Ô, Bambina. Isso aí não tem a ver com ruas esburacadas, não. Tá dizendo que você foi multada porque furou um sinal vermelho comendo dogão em cima da moto. Ai, Bolanha, você tá do lado deles, meu? Caramba, não tem um minuto de paz nessa profissão. Ainda pra ferrar meu dia, você viu a mensagem que o Noé mandou no grupo? Eu vi, mas não tem nada demais, não, Joe. Ele falou que tá mandando o primo dele pro ponto. Mas ele pode ser sangue bom, né? Eu não tenho boas lembranças da última vez que colou gente nova no ponto. Mas fui eu. Por isso que eu tô falando. Ô, oh, né? ei, vamos parar vocês dois? Cadê? Vocês ficam nesse aí, dizendo que a classe precisa se unir, que não sei o quê. Cadê? Cadê a união? Cadê? Ai, não pergunta pra mim que eu só colo aqui porque o café é de graça. O café é de graça, mas quem bota sou eu, viu? Deselegante. Obrigado de nada. Salve. Salve. Ô, oh, vocês estão ligados que o primo do Noé tá chegando aqui, né? É, ele disse que o apelido dele é feioso. Esse vai ser aquele famoso que de longe parece que tá perto, de perto parece que tá longe. É. Eu não vou dar um pingo de ousadia pra esse mano. Não, não mesmo. Cleide. Uau. E aí, galera? Caramba! Parece uma linha de crédito aprovada. Como é que é? Vocês não vão lá receber o novo colega de vocês, não? Vambora! É assim que a classe precisa se unir? Aproveita agora, vai, gente! Vai logo! Eita! Bom dia, galera! Já sabe. Bom dia pra todo mundo! Ah, pá, o bicho é bonito mesmo, viu? Parece comigo. Que isso? Fizeram um clone meu e eu nem sabia. Bom dia pra vocês aí, que vão ficar com um bom dia aqui. Eu tô indo lá, vou fazer uma entrega aí, que eu continuar o meu dia. Bom dia. Prazer, clone. Jackson Cleiton. Prazer. E aí, feioso, eu sou o Veloso, entendeu? Ah. E aquela ali é minha moto Furiosa. Veloso, Furiosa. Furiosa. Prazer. Prazer é todo meu, assim, ó, grandão, muitão meu. Eu sou a Cleide. Prazer, feioso, ao seu dispor. Eita. Feioso. Feioso nem orna, né? Pois é, sabe como é, né? É que eu sofro muito por ser bonito. Eu também. Sofro. E aí eu tive que arranjar um apelido pra equilibrar as coisas, sabe? O Galante também, ele arrumou esse apelido, o Galante, pra reequilibrar o reverso. Na sua aí que isso aqui é um papo, ó, não é uma conversa, entendeu? Aqui é de galante pra galante, de galante pra galante. É, muito bem. Ei, se tiver um contatinho sobrando aí, passa pra nós, viu? Trocar esses contatos. É, e os corre aí, como é que tá? Mais ou menos. Já era pra eu ter chegado, acabei me atrasando porque fui montar um berço de neném pros meus vizinhos. Aí, ó, um homem competente que sabe usar as mãos. É, na verdade, berço eu monto com os pés nas costas, né? Tudo pelo sorriso de uma criança, sabe como é? Você quer ser pai? Eu tenho dois filhos prontos. Como? Não, é, desculpa, é... Olha meus filhos, que lindos. Devagar, Cleide. Ah, são lindos mesmo. A cara da mãe. Acelera, Cleide. Você tá botando bafo nos meus copos, hein? Não, tô limpando, uma gentileza. Como cidadão, que honra receber aqui essa visita tão ilustre, com sua energia solar emanando positividade por onde passas. Como foi a entrega? Duas perguntas. Quem é você e o que você fez com o Galante?
Oxe, que manifestação, isso é orixá, é? É o orixá da gentileza, não é, meu caro? E você sempre com suas piadas, adoro. Por favor, sente-se. Você deve estar cansado, não é? Lembrando que isso é apenas uma gentileza, assunto para o qual eu domino bastante. Ah, entendi. É melhor você sentar primeiro. Afinal de contas, você deve estar muito mais cansado por carregar o fardo da sua... beleza? Ora, meu caro, o que seria a minha beleza sem a grandiosidade da sua generosidade? Por favor, eu insisto, sente-se. Eu insisto, você merece eu mais do que eu. Insisto mais. Então vamos dois juntos? Tudo bem. No três. Tá. Um. Dois. Três. Me pegou. Você é bom. Claro, eu fui generoso, sim, né? Eu fui uma gentileza, permiti voar e vos enganar-vos. Isso, eu me deixei enganar-vos por você ficar feliz. Valendo agora? Sim. No três? Tá. Um. Dois. Dois. De novo? Três. Ele é bom, ele. Você viu? Muito bom. Que eu fui muito gentil em permitir. É, eu fui gentil em dobro em permitir que você permitisse. Ah. Gentil de verdade não nega a gentileza. Muito obrigado. Obrigado você. Eu que agradeço. Eu agradeço nossa, muito, muito. Nossa. Eu agradeço até a sua última geração. Meu caro amigo. Oi. Notai-vos que o seu cabelo está um pouco amassado devido ao uso do capacete. Permiti-vos fazer uma pequena correção. Formidável! Oh, muito obrigado. Notai-vos e eu que a sua boca está ressecada, meu grande amigo. Gostaria de um copo d'água? Bolonhesa, por favor, um copo d'água pro meu grande amigo galante. Falando em bocas, oi. Notai-vos que o recanto de sua boca está um pouco suja. Permita-me fazer uma asepsia. Olha, agora sim uma limpeza milenar que aprendi diretamente... Que isso? É... fez estrofe. Que, menino? É que ele tava comendo feijão com estrogonofe. Eu gosto. Eu adoro também com açaí com farinha, então fica melhor ainda. Ô, linda. Ô, oh, se saia, não se meta nisso, não. Eles estão nessa mucufaia, ó, faz tempo já aí, ó. Mucufaia que significa gentilezas. Gente, gera... gentileza, né? Ô, oh, como é que estuda com esse negócio apitando toda hora? Oxi, tocou os três e não tocou o meu. Caraca, que comédia. Ó, seu Pedro. É o quê? Jackson. Quem? Que dancinha é essa, pô? Mostra aí. É o quê, pô? Cadê? Deixa eu ver, pô. Que comédia. Ué, parece uma minhoca com cãibro, pô. Que bicho onda. Ei, qual é? Manda pra mim esse link aí, pô. Só eu que não recebi? É, eu mando. Mando. Mano, às vezes você tá com o telefone bugado, por isso você não recebeu. Ou ele não mandou pra todo mundo, pode ser também. Pode ser, né? Aí, vocês viram? Vocês viram a sambadinha dele aqui, ó, tipo o bagulho. Ah, ele mandou até pra Veloso, pô. Ô, Five, quando tiver um tempinho, manda aí um áudio pra minha irmão, pra gente resolver uma treta aqui. Pô. Mais por fora do que Siriguela em pé de cajarana? Não corre! Tava aí, sabe na nave, meu semblante? Então, eu vim aqui na escola da minha penteada que eu vou participar de uma reunião de pais e mestres. Mano, se liga no esquema. Depois nós troca essa ideia com você. Oi. Oi, tudo bem? Oi. Suave? Boa tarde. Boa tarde. Desculpa o atraso, muita reunião hoje. Tudo bem? Eu sou a Marie, a pedagoga infantil. Jackson Fábio, motoboy adulto. Muito bem. O senhor é pai de quem? Pai da Lady Laura. Lady Laura? Mas a gente não tem essa aluna aqui. Não, Lady Laura é minha moto. Tá, peraí. Eu tô confusa. O senhor veio por parte de qual aluno, aluna, alune? Eu preciso puxar a ficha. Vai puxar ficha? Que é isso, mano? Deu até um frisinho na Bahia, que é tipo delega. Eu vim só representando a Didi, é só isso. Ah, Didi, por que você não falou logo? A Didiana. Exatamente. Didiana. A Diana é a mina que eu tô ficante, pá. E ela é filha de Ana, por isso que ela falou Didiana. Porque ela é filha de Ana, aí falou Didiana. E a Didi é filha de Diana.
Então ela é Didi, você entendeu? Como é que nós não chama nessa família? Ah, entendi. E o senhor é o quê dela mesmo? Ela é minha penteada. Eu não sei o reverso, mas, mano, ela é uma anja. Só vim aqui falar que, ó, não dá nenhum trabalho. Quando tá acordada, verdade, parece que tá dormindo. A sua enteada quase foi suspensa por mau comportamento. O quê? Meu Deus. Mal com... Ah, não é possível. Olha, não se pode mais pôr a mão no fogo por ninguém, viu? Pois. Francamente. Só um minutinho aqui que eu preciso resolver. Só receber uma mensagem. Calma. Não, não, senhor Jackson. Por favor. Pra gente evoluir essa conversa, eu necessito do seu, ó, foco. Tá. Passe no mictório, então. O senhor quer mesmo ir ao banheiro? Ou só tá inventando uma desculpinha pra poder olhar o celular? Mano, você, teacher, que é isso? Que poder é esse? Entrou na mente jacksoniana, me desvendou mesmo. Vamos sentar? Tem alguma coisa errada aqui, pô. Que molesta é essa, ó? Tem saldo, tem sinal. Eu atualizei o aplicativo e tudo, pô. A capinha novinha, ó. Um cheirinho de chiclete. Pô, a vitrola tá arriscada já, mano. Esquece essa fita aí, fio. E outra, é só um videozinho só. Mas é muito bom quando ele começa a sambar, né? Deixa eu ver de novo, deixa eu ver de novo. Aqui, ó. É bom demais, pô. Oxi, por que, é que eu não tô nesse grupo aqui, hein? Fazer uma entrega. Só os belos? E ainda com minha foto? Isso é coisa tua, né, Lorona? Ô, Lorona, fala a verdade logo pra ele. Não é mais criança, não. Ele aguenta, ele aguenta. Pode falar. Falar o quê, meu? Não tem nada pra falar. Que verdade é essa, Lorona? Eu criei um grupo sem você, galera. Pronto, falei. Traíra. E olha que eu criei um monte de figurinha carinhosa pra você, Lorona. Mas esse que é o problema, galante. É esse que é o problema, cara. Você criou um monte, você criou trocentas, entendeu? É gifzinho, é foto do look do seu dia. Quem que quer saber isso, mano? Você manda aqueles videozinhos daqueles cachorro pug com a cara amassada espirrando. Dá mó tristeza isso, dá uma angústia. Aqueles cachorros não tem nem nariz, galante. Fora os áudios que você manda uns áudios de horas. Ainda não inventaram lá a velocidade 6 pra ouvir os podcasts que você manda. Você já ouviu seus áudios? Eu ouvi neste canto. Ô, você pode só tá devolvendo meu celular, por favor? Toma, traíra 2. Ó, galante, assim, foi mal mesmo, tá? Foi mal, mano. Mas não é pessoal, entendeu? Só porque é isso, assim. Não quero olhar pra sua cara, não quero ouvir sua voz, não quero saber da sua vida, assim. É, é só isso. Isa. Isa, humilha. Mas, ó. Tô doido pra pegar um corre. Então, tchau, mano. Também te amo. Ela falou, então, tchau, mano. E eu falei também, tchau, mano. Agora cada um escuta o que quer, de coração certo. Eu vou lá no Bolognese, porque aquele sim me ama. Socorro, socorro, tira de mim! Tira de mim aqui, socorro, tira! Tira, Meg, tira, Meg! Tira, Meg! Tira, tira, Lorona, aqui, tira, tira, tira! Sai, sai! Não abre, não abre. Qual foi, Noia? Qual foi? Eu fui pegar uma caixa lá, que eu tinha que entregar a caixa. Eu cheguei lá, o lugar era estranho. Aí tinha uma voz estranha e tinha um símbolo estranho. Aí tinha uma caixa que se debatia, fazia barulho estranho. Eu achei muito estranho e perigoso. E vim pra cá. Aí você achou uma boa compartilhar o perigo com a gente? Obrigada. Eu não podia arriscar. Eu não podia arriscar. Vai que eu fosse parado numa blitz aí, descobrisse que tava levando algo estranho. Tipo, uma capivara. Peraí, mano, que bag é essa? Capivara? A minha bag cabe 3 pizzas e 1 refri, Jô. Ah, vai. Cuidado, cuidado, cuidado. Vou resolver isso aí. Cuidado, ah, Noia. Por favor, mano, por favor. Aqui, ó. Cuidado, cuidado! Ó. Uou, não aconteceu nada, tá vendo? Ai, vai. Vai, não é? Menos, meu, menos. O que você acha que tem aí, Lorona? Isso aqui tá com cara de ser uma caixa, né? Mas dentro pode ter uma bomba. Uma bomba? Se tiver uma bomba, vai explodir aqui agora! Calma! Calma, respira! É,
Pra mim tá com cara de ter um duende de garrafa. Quê? Um duende de garrafa, vocês não sabem? Aqueles duendes que a gente compra lá em São Miguel das Letras? Se você não der comida pra ele, ele acaba com a sua vida. O nome disso é filho. Filho. E noia, relaxa. Você não acha que, sei lá, tava passando uma lombada, aí mexeu, balançou tudo? Ô, oh, não é culpa, não. Noia, menos, tá, mano? Relaxa. É? Relaxa, fica tranquilo. Mesmo porque, se for uma bomba, vai explodir daqui a pouco só, né? Valeu, Noia. Ei, vocês vão me deixar aqui sozinho? Você não tá sozinho, você tá com um duende, irmão. E o duende pode estar com uma bomba. É coisa da sua cabeça, Noia. Não tem nada, né? O que, que vai ter? É só uma caixa. Ai, sai, duende! Ei, Luana, se tem alguém que vai saber, é a Ermelinda. Ela é dona disso aqui. Olha quantas caixas tem aqui. Ela já foi motoguil, estoquista profissional. É óbvio que ela vai saber, né? Com certeza. Ei. Eu não faço a menor ideia do que tem aqui dentro. Deixa o Noia gastar essa saliva toda. E o meu ouvido, né? Você não faz a mínima ideia? Nada, nadinha. Olha, pelo peso, pelo tamanho, pelo cheiro, essa caixa tem... Os três pontos que tu vai perder no aplicativo se tu não for fazer a entrega pro cliente agora. Bora, bora que o cliente tá esperando. Não, faz isso não, faz isso não. A caixa bora, não, bora, não, pega que o filho é teu. Ela tem razão, Noé. Entrega logo, se livra logo dessa caixa. Mas e se for perigoso, Cleide? Não é perigoso, não. Bora, tá na hora de trabalhar, né, crianças? Vamos, vamos, bora, vamos, vamos, bora. Bora, bora, vamos. Bora. Ai, mexeu, mexeu, mexeu. Vocês viram? Não. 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 Eu não sou louco. Para. Eu não sou louco. Ô, Noia, calma. Ah, tá calmo, já achava você louco antes da história dessa caixa. Mano, certeza que é um duende que tem aí dentro e ele, inclusive, é claustrofóbico porque ele tá querendo dar área. Você vende serviço de decoração de casamento? Porque tá um pouco tarde pra isso. Não, não tem nada a ver com isso, não. É porque eu sempre sonhei muito com esse dia, sabe? Quando eu era criança, eu fui pajem num casamento e eu me senti pertencente a todo aquele amor que tava acontecendo ali, sabe? Com exceção da daminha de honra que ficou fugindo de mim na porta da igreja. Ai, eu nunca esqueci daqueles noivos se olhando, sabe? Assim como quem diz, como é bom ter você na minha vida. De lá pra cá, eu tô aí na luta, tentando encontrar uma parceira que divida cada momento dessa vida comigo, sabe? Seu noivo é um cabo de sorte, viu? Parabéns. Obrigada. Ah, deixa eu ficar aqui. Se precisar de um noivo amigo, de um ombro amigo ou de um lanche, você me encontra aí. Obrigada. Galante. Ai, Maria. Ia ficar bonito demais. Raquel Galante Pereira de Lima. E os meninos iam nascer tudo com os olhos azul. Nossa. Galera, eu conheci uma mulher que... Nossa, eu acho que ela é a tampa da minha bag. Foi lamber o cabelo dela também? Não. Ela cheira a rosas. Tão doce que parecia uma cocada de coco, mas ela dá assim com caldo de cana, sabe? Extrato de rapadura. Tô com diabetes só de ouvir. Chonou. De agora em diante, eu só vou dar moral pra quem quer relacionamento sério, entendeu? Compromisso mesmo. Eu não vou ficar mais dando murro e ponta de faca, não. Ô, não brinca com isso, não. Se a ponta da faca pegar na verrada, é tchau e benção. Para, noiudão. Não leva a fé da letra, não, porque são coisas distintas, é, mano. É, mano. Ô, galante, aí é só um lance ou já virou um romance? É. Oh, olha a cara dele, mano. Ele achou a galantona dele, mano. É, olha lá. Tá tudo foi amor à primeira vista, fala aí, galante. É, e a pergunta que não quer se falar, então? Quando que é o casório? É, quando é que vai ser? Casamento é hoje. Hã? Hã?
O casamento dela é hoje, mas é com outra pessoa. Entendi, então. Você encontrou alguém que quer um relacionamento sério, só falta ser com você. É isso, rapaz. Você vai furar os olhos do cara no dia do casamento dele. Que fularagem é essa, Bambino? Feio. É, mano, três é ímpar, tio, não é par, não. Então acho melhor você partir pra outra, entendeu? O cara só uma bucha de caminhão, tio. Parece que eu nasci só pra ter azar mesmo, viu? Fui lá dar o buquê pra noiva e ela me deu o amor. E sabe o que é pior? Ela escolheu casar no dia dos namorados. Até nisso ela é como eu. Brega, é por causa dessas pessoas que são que nem vocês que o dia dos namorados tá essa treta. Podia ser só mais um dia pra gente ganhar uma grana extra, mas não, tô aqui lutando jiu-jitsu com um ursão de pelúcia. Ah. Vai sujar o negócio aí, ó. Cuidado, mano, cuidado. Nesse ponto, até que eu concordo com a Lorona, viu? Eu, inclusive, acho uma besteira gastar dinheiro com essas coisas. Inclusive, eu me arrependo de ter gastado tanto dinheiro no dia do meu casamento. Eita, passou na cara. Como é que é, amor meu? Quer dizer que você se arrepende de ter gastado tanto no dia mais feliz de nossas vidas? É, amor, é que o dia até que foi feliz, né, gente? Mas a despesa... Hã? A gente ficou mais enrolado que a língua do Jackson aqui quando vai brincar de soletrar. Ei! Já que você cortou o clima, eu tô indo lá cortar a mussarela. A faca tá cega, meu amor. Peraí, meu amor. Ô, meu amorzinho, peraí, vamos conversar. Ô, ninguém vai ajudar, tô perdendo no jiu-jitsu aqui, mano. Ajuda!